Então, todos nós sabemos o tamanho do clube, né? A dimensão que o clube é no interior paulista, no estado de São Paulo também. Foi me apresentado um projeto que desde o início o planejamento é de ser campeão, buscar o acesso, buscar coisas maiores para o clube, né? E por ser uma camisa pesada, por não só a torcida, mas como a cidade abraçar o clube, respirar o clube todas as temporadas. E isso veio, agregou, né? E me fez aceitar essa oportunidade de estar vestindo a camisa do Marinho. Bom, aceitei o Marília pelo projeto que foi apresentado, né? E eu acho que todo esportista, principalmente jogador de futebol, tem que ter ambição e gostar de vencer. E assim que eles me procuraram, eles falaram que o principal objetivo era ser campeão, acesso e ser campeão, e isso contagiou. E eu não pensei nem duas vezes, não vim pra cá, né? E também sabendo da tradição do clube, só que de São Paulo mesmo. Um clube que tem uma torcida muito apaixonada, que eu já sei disso, já joguei contra, já presenciei contra já a torcida. E foram os fatores que agregou para mim vir para cá. Ah, é uma alegria muito grande, é uma honra poder estar integrando o profissional mais uma vez. E as expectativas é muito boa para a minha evolução e poder trazer bons resultados para o MAC. Bom, eu acho que a primeira impressão foi muito boa, né? O papo da parte da direção, né, com Wagner, depois da comissão técnica, pessoas profissionais qualificados, né, profissionais comprometidos, e o grupo de atletas entendendo bem o planejamento, né, e os objetivos traçados pelo clube. Então, acredito que essa primeira impressão ela foi bastante positiva, né? E agora o dia a dia, o trabalho propriamente dito, né, que vai dar condição para esse grupo conquistar os objetivos da temporada 2022. Boa em relação à temporada de 2022. Hoje nós recebemos parte dos atletas que foram contratados, né? Os demais devem chegar no decorrer da semana e assim que forem terminando as competições que eles estão disputando aí pelo país. São atletas com um perfil um pouco diferente daquilo que nós tínhamos no primeiro semestre. São atletas mais novos, uma estatura maior do que tínhamos. E, enfim, né, nós estamos muito esperançosos e tenho certeza que vai vir coisa boa por aí. O torcedor pode ter certeza que vamos trabalhar com muito profissionalismo, com muita determinação, com muito empenho em busca dos nossos objetivos maiores, né? Nós, além desses atletas que foram contratados e que ainda estão sendo contactados, porque nós não fechamos o elenco totalmente, existem ainda algumas funções que entendemos ser necessárias buscar atletas, nós estamos também integrando os atletas de base do clube no time de cima, né? O nosso sub-20 vem fazendo uma campanha muito interessante no Campeonato Paulista da categoria, com atletas com condições de desempenhar um bom futebol também no time profissional, e tenho certeza que eles vão agregar muito à equipe principal, assim como também podem evoluir bastante. Então, o torcedor pode esperar coisas boas por ano de 2022. Tenho certeza que as coisas vão acontecer segundo o planejado e nós vamos lutar até o final e, consequentemente, conseguir o tão sonhado acesso para a Série A2. Esse é o nosso objetivo maior.